Aqui também, qual o problema da moto? Ô, meu camarada, o problema da moto foi o quê? Já tinha um barulho, fui no mecânico, o mecânico falou que era biela. Trocou? Trocou camisa, trocou kit de cilindro. Trocou, é mesmo? Trocou. Caio, escutou? Tô fora. O cara trocou tudo e não resolveu o problema. Liga essa moto aí pra gente ver. Diz que abriu o motor. Tem barulho aí? Alguma coisa? Tá fumando? Qual o problema? E ele falou que o barulho é normal. E o kit de cilindro. O barulho é normal? O barulho é normal? Não é normal. Aí eu tô curioso. Quero saber se esse barulho realmente é normal. Não é normal não, que quando a moto tá comigo desde zero e nunca teve esse barulho, começou a fazer o barulho, procurei um profissional. O profissional faz Trocou biela, trocou tudo. faz... Pelo amor de Deus, rapaz, calma aí, escola de samba. Trocou balancinho. Meu filho, Zeca Pagodinho tá aqui, ó. Alexandre Filho, Raça Negra, tá tudo aqui dentro do motor, hein? Rapaz, aí, Caio. Sim. Ó, vou falar uma coisa pra você, com toda sinceridade. Liga a moto de novo aí pra gente. Agora é sério, hein? Calma aí, vou atender você já, tá? Na escola de samba. Desliga aí. Você trocou aqui biela. Isso, foi trocado biela, trocou kit de cilindro. Kit de cilindro. E não tava nem fumaçando, tava com compressão, mas ele trocou o cilindro. Aí ficou esse barulho. E ele mexeu no balancinho. Vou te falar o que que é, tá? E continuou com o mesmo barulho. Com toda Árvore de sinceridade. comando e ainda continua. Ah, de comando também? Também. Bem, esse barulho aqui, me desculpe, tá? Mas esse barulhinho aqui, ó, eu não tô ouvindo nenhum barulho daqui pra baixo não, tá? Tá aqui, ó. Tudo bem, o mecânico fez certo. Trocou a biela, trocou tudo, kit de cilindro. Mas esse barulho aqui é de balancinho, tá? Tá batendo aqui, liga aí, cara, escuta aí. Ó, última vez, liga aí. Ó, balancinho. Pode ligar. Parece que é só balancinho, tá? Opa. Meu filho, eu tô curioso, hein? Você trocou biela, trocou kit de cilindro, trocou tudo e tem uma cascavel aqui dentro, hein? Bora ver. E você trouxe esse motor pra abrir, é isso? Eu trouxe, já vim pensando assim, vou abrir logo esse motor todo, que se tiver mais alguma coisa. Abrir o motor todo? É, que tá Calma, tá cascavel rapaz. de dentro, tem que achar o ninho dela. Calma, não quero levar seu dinheiro não, sou sincero, tá bom? Por isso que eu vim aqui. É. Gabriel, colocou no ponto aí? Já. Levanta aí pra mim aí. É isso aí, Gabriel, certinho. Nesse pauzinho, tá, pessoal? Gabriel, pra adiantar, faz o seguinte. Abre essa tampinha aqui primeiro, essa aqui. Pra ver se tem alguma... Pra ver se tem alguma folga aí no balancinho aí. Ó, a chave tem que ser 24, pessoal. Tá aí, ó. Deixa eu ver, Gabriel. Deixa eu ver se tem alguma folga aí. Ó, pessoal. Meu filho, é só o balancinho, mais nada. Oh, meu Deus. Ó o barulho aí, ó. Deus é bom. Ó, tá com sorte, hein? Oh, Só o balancinho. bom, Deus é bom, Deus é bom. É. Aí, pessoal. Gabriel, Aí. Ó o barulho aí, hein? tá escutando isso? Aí. Pena que aqui o espaço aqui é pouco. Minha mão aqui não consegue, não. 3. Bora ver aqui. Olha, Gabriel. Ó o barulho aí, pessoal. Ó. Tá escutando? Aí. Meu filho, graças a Deus, só balancinho, mais nada. E vou te falar Não mais. precisa abrir o motor, certo? Então é isso aí, mais nada. A gente vai regular, tá bom? Vim no lugar certo, né? Gabriel, quiser abrir aqui também, pode abrir aqui, ó. Bem, aqui a gente vai ter que tirar o tanque aqui, tá? Não, tudo bem. Tem que levantar aí pra poder dar um espaço aqui, ó. Porque aquele lá, ó, fica escondido, pessoal. Tá aí, ó. Tá bom? É de graça. Tá aí, ó. Gabriel já tirou as tampinhas aqui. Bem, aqui é só levantar o tanque só um pouquinho, tá? Tirei essa mangueira, tirei essa aqui. Olha o barulho aí, pessoal. Ó, escuta aí. Ó. Terrível, hein? Esse aqui não tá muito, não. Razoável. Esse aqui. Razoável. Ó, esse não faz barulho. Mas existe uma folguinha. Esse aqui sim, ó. Ó. Esse aqui não é brincadeira, não. Tá uma escola de samba mesmo. Bem, a gente vai regular aqui. E aí? Liga pra gente aí. São os tambores. Pelo amor de Deus. Brincadeira, hein? Agora Olha, sim. meu filho, você queria abrir o motor da moto à toa, meu filho. Poxa, Tá aí, ó, a lenta. Aí. eu queria escutar. Perfeito. Detalhe, regulei também a lenta, não foi? Foi. Tava, né? Tava acelerada. Agora tá um entendeu? luxo. Aí, ó, um luxo. Agora tá um luxo. Gabriel, pega lá a chave de fenda pra dar uma dica aqui da aceleração aqui. Aí, ó. Aí, pessoal. Poxa, era esse barulho que eu queria que o último mecânico fizesse. Era isso. Não queria Era nada isso. demais. Era Trocou isso. biela. Trocou biela, trocou kit de cilindro. Pessoal, vou dar uma dica aqui importante, hein? Bem, serve pra você também, tá, ó?
Se caso a moto estiver acelerada, segura pra lá a moto assim pra mim, assim. Ó. Dicas aí bem-vindas, hein, senhores? Não, segura você lá e o Gabriel fica aqui. Ah, tá. Ó, vou dar uma dica aqui importante, pessoal. Se caso a moto de vocês estiver acelerada, muito acelerada ou muito lenta, existe um parafusinho de regulagem aqui, tá, pessoal? Ó, a 160 Start também ela tem, certo? Então eu vou dar uma dica aqui, incrível. É assim, ó. Ó, filma um parafusinho aqui. Tô vendo. Tá vendo ele aí? Tá. Ó, eu vou simular aqui como se ela tivesse acelerada, tá bom? Ó, vou explicar pra vocês. Liga a moto aí. Vai ficar acelerada, pessoal. Ó. Tá acelerada. Então vocês devem vir aqui. Ó. E apertar. Apertar. Ó. Tô apertando. Ó. Que vai diminuir. Espetáculo. Tá vendo aí, pessoal? Ó. Aí. Agora, se caso ela estiver muito lenta, agora eu vou colocar para poder ela ficar bem lenta, morrer. Ó, ó, muito lenta, quase morrendo. Agora eu vou afrouxar um pouquinho. Ó, tá vendo aí, pessoal? Assim. Então, para dentro eu desacelero, para cá desacelera e para cá eu acelero, certo? Então tá aí, pessoal. Então a dica é essa aí. Liga e desliga aí agora. Liga. Isso aí, viu como é que tá lentinha agora? Tá, essa dica aí pra poder ajudar o pessoal aí. Pessoal que tá começando a mecânica, não é? Pessoal que tem phase, tá bom? Tá aí. Pra quem tem visto aí.